Quem faz e acontece, passa por aqui. Sobretudo a Minas Máquinas, sobretudo o nosso Clemente, mais uma vez aqui, parabenizando, em nome da Band, da BH News também, nossas parceiras. E hoje, a inauguração da nova sede da Minas Máquinas, um luxo, lançamento de carro. Temos aí diretores nacionais, internacionais. Enfim, dia de alegria, acelerando, você que gosta de pilotar, acelerando na curva. É esse o desafio? Né? Eu acho que assim, na verdade essa loja, acho que ela veio para coroar todo um trabalho que nós estamos fazendo aí na Minas Máquinas Automóveis, na parte de satisfação dos clientes, né, na parte de pós-vendas. Hoje a gente é incansável em ter o cliente super satisfeito e surpreender ele cada dia mais. Uhum. Então eu acho que essa loja veio para realmente pegar e falar assim, agora não tem mais nada que está faltando aqui. Ela está dentro de um contexto de um padrão internacional, é isso? Isso, essa loja está toda dentro do padrão do que tem mais moderno de concessionárias do mundo inteiro. Então, se você for numa concessionária na Alemanha, nos Estados Unidos, o que tem de mais moderno é o que tem aqui. Então, foi assim, um grande investimento nosso do grupo e foi um investimento para os clientes. Uhum. Né? Desde 90, isso, que vendendo Mercedes, aqui, e aqui na região, né? Aqui na Raja mesmo. Né? Isso, nós já somos parceiros. Raja Gabaga. Nós somos parceiros da Mercedes há mais de 50 anos. Uhum. Então é uma relação super de confiança. Uhum. E na parte de automóveis, desde 1990, por causa de questão de importação, que nem se podia fazer isso antigamente. Mas é uma parceria muito forte. Eu fiquei super satisfeito que assim, hoje nesse evento vieram todos os principais executivos da Mercedes do Brasil estão aqui. Uhum. Então isso mostra como a Minas Máquinas é importante dentro da Mercedes. Uhum. Então, agora é o que eu falo com o nosso time aqui. Agora nós temos todas as armas na mão. E vamos para a batalha, né? Vamos para o mercado aí, porque o mercado é difícil. É um mercado na região sudeste, salvo engano, vocês têm uma predominância aí bastante acentuada, né? Em percentual, não? Temos. Hoje, dentro da Mercedes, sudeste, hoje dentro da marca, nossa empresa está entre as 5 maiores distribuidoras Mercedes do Brasil. Uhum. Então, eu acho que a gente tem potencial para crescer muito ainda, tanto aqui quanto em outras, em outras regiões também. E eu estou, assim, super seguro com o investimento que nós estamos fazendo aqui. Parabéns para você, parabéns para toda a equipe que está inserida dentro do grupo hoje. Vocês têm o quê? Um grupo que a Minas Máquinas está inserida. Qual é? Hoje é a Minas Máquinas Caminhões, né, na parte de caminhões. A parte de máquinas de construção e a parte de automóveis. Uhum. Parabéns para a equipe. Obrigado. Valeu. Obrigado, gente. Obrigado. O grupo está conosco há muito tempo. Ele começa com veículos comerciais e nos últimos anos também com automóveis. E agora essa loja aqui no Belo Horizonte, em uma época que não é simples. Se nós inauguramos essa loja hoje com todos esses veículos, e não só um carro preto, ou um branco, ou uma cinza, não. Aqui tem carros coloridos com um belo horizonte. E nós achamos e nós sabemos, Brasil em futuro tem um futuro fantástico, e Mercedes-Benz acredita nesse futuro do Brasil. Nós temos hoje também o aniversário de 90 anos da marca Mercedes-Benz. E nós celebramos isso aqui, uma loja nova. Tendo o prazer de conhecer o Evandro Basso, ele que é gerente de marketing de produtos de automóveis da Mercedes. Bem, eu confesso que eu não sabia, pensei que fosse só a inauguração da loja, mas hoje tem aqui de tabela dois grandes lançamentos. Quais são eles? Sim, foi uma surpresa para os clientes. Nós temos dois grandes lançamentos da família dos Roadsters, né, que são os nossos carros dos sonhos, né? O SLC, e nós trouxemos também o primeiro carro, que foi lançado em 1996. Tá. E agora, 20 anos depois, nós estamos lançando uma releitura, né, junto com o facelift, o SLC. Dá mais uma leitura rapidinha dele para mim aqui. É um espetáculo, é totalmente esportivo. Bom, um carro super esportivo. Ele é um roadster, uma carroceria para dois lugares, que tem uma capota rígida, que abre e fecha em apenas 20 segundos, até 40 km por hora.
É um carro bastante jovem, muito moderno, né, cheio de tecnologia, com um exemplo para o Dynamic Select, onde o motorista pode selecionar os modos de condução da melhor forma possível, uhum, de acordo com o gosto do cliente, que vai, uhum, desde o esportivo ao super esportivo até o conforto. Entendi. E o outro ali, vou andar aqui um pouquinho aqui, esse aqui também é um espetáculo também. Também um outro carro dos nossos Dream Cars ou carros dos sonhos, esse é o SL400. Uhum. Nós temos também a versão do SL63, que é um carro de 585 cavalos, uhum, que faz de 0 a 100 em apenas 4,1 segundos. Uhum. Um espetáculo. Também é um carro conversível, né? A capota rígida. Toda a carroceria desse carro é feita em alumínio. Espetáculo, levíssimo. Então. Muito leve, uhum, e que realmente tem uma resposta muito rápida na aceleração, né? E claro que trouxemos para os clientes... A origem. O DNA. 1954. Um carro com super nível de conservação, né? Esse é de colecionador. Esse é do acervo da Mercedes, né? Um carro bastante moderno, né? A gente vê que até hoje essas linhas se repetem, as linhas tradicionais do 300 SL se repetem no novo SL400, que é o carro que a gente tem aqui, né? Como os vincos no capô, as saídas de ar lateral. Modernidade naquela época, hein? Brincadeira. Sim. A gente repete todas essas linhas de design, mas agora com muito mais modernidade, uma atualização e muita tecnologia. Mas tá, vem cá. Parabéns aí pela performance hoje, hein? Mas é uma família que você conhece, conhece o histórico dela, que tem um carimbo muito legal, não só em Minas, mas representa aí 40% hoje da Mercedes Brasil, na região sudeste. É verdade. É significante, bacana, né? Participar e você voltar aqui em Belo Horizonte com a bandeira de um carro que você pilota também, né? Eu, na abertura que eu falei agora, coincidentemente ou não, hoje, o dia que aconteceu a festa, 90 anos da Mercedes. E eram dois amigos, né, que resolveram montar o primeiro carro da Mercedes. Mas o mais importante é que o Clemente, o pai, com o Max, na década de 60, tiveram o mesmo DNA da Mercedes do começo. Dois amigos fiéis, empreendedores, com uma visão fantástica, resolveram montar esse império que é hoje. Tanto é verdade que estão presentes aqui os principais executivos da Mercedes-Benz. Então, eu não podia deixar de registrar essa fantástica festa, até porque eu já corri da Mercedes Challenge, meu hobby é automobilismo e é a categoria maravilhosa. Caro Max, parabéns, né, em nome do Grupo Bandeirantes aqui, também da BH News. Mas eu vou repetir para você o que eu falei com o Clementinho. Na curva, sobretudo ele que é piloto, se acelera. Na crise, vocês crescendo. Isso é a solidez de um grupo que você está à frente e está acelerando também, acreditando na economia do Brasil. Não, exatamente. Esse investimento que nós fizemos nessa nova loja é uma loja que convida o cliente a conhecer a marca Mercedes. Quem já conhece e quem não conhece a marca Mercedes. Aqui ele pode, de certa forma, de uma forma muito mais confortável, apreciar o carro do sonho. O carro do sonho, é verdade. E aqui nós fizemos exatamente... Uma grande vitrine. Exatamente, para que as pessoas possam realizar esses sonhos. Nós hoje estamos muito satisfeitos de abrir essas portas para Belo Horizonte. Belo Horizonte merecia uma loja desse padrão e desse... Dentro do padrão internacional, né? Sem dúvida. Aqui, o Paulo Henrique foi o arquiteto, ele conseguiu captar aquilo que a gente gostaria de mostrar ao cliente. Isso é muito importante. E vocês hoje tiveram a oportunidade de comprovar isso em loco. Acho que todo mundo teve uma impressão espetacular da loja. E salve aqui para fechar. Uma homenagem ao nosso Clemente, né? Filho de peixe, peixinho é, tá o Clementinho aí. Mas é um contexto, né? É um contexto de quem batalhou. Homenagem bacana aqui do Otávio Mesquita ao nosso Clemente Faria, né? Exato. Eu acho que o Otávio Mesquita disse tudo. Eu acho que o Clemente foi o grande idealizador
de todas essas empresas comerciais que nós hoje temos a satisfação e a honra de contribuir com essa gestão e com essa administração. Ele foi o grande sonhador disso. Acho que prestar uma homenagem a ele, todas as vezes que a gente faz alguma coisa, a memória dele é sempre lembrada. Daniele Fernandes, parabéns. Você que acompanha a sua história, junto com esse case de sucesso que é a Minas Máquinas, você lado a lado, à frente dessa loja, eu acho que já estava à altura exatamente da Mercedes, mas agora é com plus, né? Agregou muito na sua sala de visita. Né? Muito. Na verdade, com o crescimento da linha de produto Mercedes, a gente estava um pouquinho carente de ter mais espaço, porque a nossa linha cresceu muito. Hoje a gente tem a linha de SUV completa, a gente tem a linha NGCC, que é o Classe A, o GLA e o CLA. Então a gente precisava de um espaço maior para poder oferecer a linha toda para os nossos clientes. E com isso, a nova loja chegou para dar esse espaço. Quantos metros aqui são? São 1.400 metros quadrados, porque a gente tem, são dois pisos. Lá em cima? Exatamente, porque lá em cima ficou exclusivo para a linha MG. Então hoje tem isso também. Traduz para quem não entende, a linha MG. A linha MG são os veículos de alta performance da Mercedes-Benz. Fórmula 1 é o nosso cartão de visita. Leia-se, grande campeã, é o que está nas pistas. A gente tem aqui na Minas Máquinas, que é a linha MG. Vocês têm um atendimento, eu possuo Mercedes também, um diferencial, um atendimento personalizado. É fácil falar isso, mas na prática, só quem é atendido que sabe. Que história que é essa aqui? É savoir-faire, literalmente, não? O que a gente busca é realmente fidelizar o cliente. Porque eu falo que a venda, ela é apenas o primeiro passo de um relacionamento. E hoje é isso que é o diferencial. Hoje o atendimento é o que difere, porque as marcas, sem dúvida, a Mercedes é melhor, mas as marcas hoje, de uma forma geral, são muito boas, os produtos são muito bons. Então o atendimento é o que vai diferenciar e isso é o que a gente busca, isso está no DNA do Grupo Minas Máquinas. Essa é a questão do atendimento, da diferenciação e da fidelização do cliente. E o resultado está aqui, que caixinha que é essa de surpresa? Isso não aqui é surpresa, é reconhecimento. Recebemos, né, toda a equipe diretoria da Mercedes-Benz, vou levantar para... que veio aí nos prestigiar com o lançamento dessa nova casa como uma das casas de maior representatividade da Mercedes-Benz hoje dentro do Brasil. Parabéns para você. Parabéns e toda a equipe que eu conheço e sou muito bem recebido e acolhido. Estou aguardando todo mundo para visitar, porque essa casa merece uma visita mesmo. Tá aqui muito na Rádio Gabalha, Belo Horizonte. 33:20, estou esperando todo mundo. Obrigado, querido. Valeu.